Bom dia. Bom, tá arrumando esse micro-ondas Electrolux aqui, ó. O MT30S. Um problema aqui no magnetron. Foi trocado a peça. Essa aqui é antiga. É que tá com problema. Aparentemente ela tá normal. Fiz os testes tudo, mas não esquenta. Não tá com vazamento. Não tá em curto. Mas o seu enrolamento por dentro deve estar com algum problema. Pois não esquenta. Foi trocado. E essa aqui é a nova. Resolvido o problema. Fiz os testes em tudo. Utilizei o multímetro digital. Fiz os testes de tudo e tá tudo funcionando. Tá entrando corrente normal. O capacitor tá bom. Fuzil bom. O diodo também tá bom. Então, aparentemente o micro-ondas estava normal. Só que você colocava para esquentar, não esquentava comida nem água. Agora, trocado o magnetron, resolvido o problema. Beleza, galera? Falou.